bateram mais palmas para o Dr. Fernando Nobre, não sei porquê. Devia ter aproveitado. Devia ter aproveitado quando o doutor entrou, devia ter dito, ah, muito obrigado, provavelmente logo por ter vindo. Muito obrigado por terem vindo também. Obviamente, há pessoas a chegar, vou ter começado o início, que era essas estamos aqui para falar um bocadinho, para contar algumas opiniões nossas e piadas também. Eu, Luís Filipe Borges e amigos, neste caso o amigos é o António Raminho, portanto, como tem 2 metros, faz por 2 pessoas. Mas tinha que ser alguém que fizesse plural. E cá estamos. Eu, como mandatário da juventude, resolvi subir ao palco para dar as boas-noites a todos vocês. Como sabem, já há algum tempo que eu lancei esta causa do Dr. Fernando Nobre, até porque eu acho que Portugal tem que ter alguma orientação, porque é um país espetacular. Melhor país do mundo, talvez, e toda a gente percebe isso. Quando vieram os subsídios da União Europeia, pagavam-nos para estar quietos. Ah, você é pescador? Ah, então esteja quieto, está aqui o dinheiro para estar quieto, está espetacular. O pescador fica quieto, é espetacular. Agricultor, o que é que você faz? Tenho aqui este mar? Não disse abaixo, você deixa de estar quieto. E depois veio o Guterres, o que é que você faz? Ah, então vou-lhe dar um rendimento mínimo, pronto, não está a fazer nada. E então é um país espetacular, portanto nós temos o melhor país do mundo, que é pagam-nos para estar quietos. Portanto, basicamente, se nós conseguíssemos que a União Europeia e a Alemanha se nos pagassem todos para estar quietos, dava um país espetacular, era só férias e ficávamos aqui todos contentes até ao fim das nossas vidas, era uma alegria. Mas não é assim, isto tem que ter rumo, não é? Tem que ter algum tiro. Portanto, esperemos que haja time também nas vossas cabeças e nos demais para olharem para o país e percebermos que é a altura de mudar isto. Senhoras e senhores, vamos começar aqui com a nossa apresentação. Chamo aqui ao palco, então, os outros amigos e o Luís Filipe Borges. Uma salva de palmas para eles. Stand-up comedy, para quem nunca assistiu a uma atuação do género, é uma pessoa sozinha no palco, com o auxílio apenas de um microfone e das suas palavras. Portanto, repito, uma pessoa sozinha. Acontece, isto é pura das verdades. E passámos muito mal a noite, acordámos com uma ganda de hora e decidimos há bocadinho, olha, vamos experimentar alguma coisa diferente. Ainda por cima é um evento especial. Porquê é que acordámos com ela? Porque acordámos juntos. Vamos tentar resolver isso a seguir. E então, antes de começar, nós gostávamos de fazer uma coisa que eu também costumo fazer nas atuações. Eu gostava de ter a sensação do que é ser um grande comediante, sem ser em altura. Então vamos fazer uma coisa. Vamos sair do palco e vamos voltar a entrar. Vamos fingir que, pronto, ali é o nosso camarim. Ali. Os dois é mais ou menos parecido com o verdadeiro também. Vamos continuar. Vamos ficar ali, vamos ficar juntos. Por acaso, só para contar isto, a sério, desculpa. O nosso camarim verdadeiro não tem maçaneta. O país está tão mal. O camarim não tem maçaneta. Eu estou a falar a sério, a minha carteira está aqui. Eu não quero ter riscos. Bom, vamos fingir que o nosso camarim é ali. E vamos dar o sinal. E vocês vão receber assim, uma salva de palmas, como se fosse a loucura, como se fosse o melhor comediante do mundo, sei lá, tipo o nosso primeiro-ministro. Isto tem que ser mesmo assim, lá! Dá o sinal. Passa um saltinho, não é?
Eu lembro-me, falar com o Dr. Fernando Nobre é, peço desculpa dizer isto, mas é muito complicado, é horrível, por uma situação muito simples. Ele pergunta ao Dr. Fernando Nobre, estou com ele, então, doutor, como é que está? Como é que foi o fim de semana? E ele diz, correu bem, estive em África e salvei um conjunto de pessoas de uma tribo que estavam a morrer de malária e ainda ajudei um elefante bebê a nascer. E tu o que é que fizeste? Eu fui ao McDonald's, comi dois Big Macs de uma vez e arrotei. Ah, mas parecia um elefante quando arrotei. Não vou fazer mais do que isto. Esta noite é mesmo especial, falando muito a sério, aceitámos o desafio com imenso orgulho e com muita honra. Penso que não estou errado se disser que é a primeira vez em Portugal que se faz algo, a que se decidiu chamar stand-up político, enfim, não é todos os dias. Faz-se na Assembleia também, de vez em quando. Faz-se. São muito vagos. Sim, sim. Não é todos os dias que humoristas partilham o palco com o candidato presidencial. E em momentos desta solenidade que eu gosto de lembrar das palavras de Jim Fix, o criador do Jovem, gosto de recordar as palavras dele para me inspirar. E então, Jim Fix disse em tempos o seguinte: a vida é demasiado curta, por isso o melhor que temos a fazer é vivê-la correndo. Se não corrermos, dificilmente alcançaremos todos os nossos sonhos. Jim Fix, infelizmente, já não está entre nós. Morreu enquanto fazia jovem. Há outras pessoas que... Não faz jovem. Não, isto é verdade. Vocês devem saber, há cerca de duas semanas, o Presidente Obama levou 12 pontos a jogar basquete, e é nessa altura que eu penso porque é que há certas pessoas que só fazem jogging e não dá para resolver a questão de outra maneira. E deve sentir de seres o gajo que deu a cotovelada no sobrolho do Presidente. Exato. Dar-me uma cotovelada no Presidente dos Estados Unidos é uma coisa extremamente agradável. Há outras pessoas que não estão aqui esta noite, mas que quiseram deixar mensagens. Não sei se gostam de futebol, braços no ar, quem gosta de futebol? Como se eles conseguissem ver, estão mesmo. Toda a gente levantou o braço. João Malheiro, que em termos foi porta-voz do Benfica, que é meu amigo por motivos insaudáveis, nunca percebi. Mas é. João Malheiro não pode estar connosco esta noite, mas deixa uma mensagem e eu passo a encarnar João Malheiro. Sport Lisboa e Benfica, em nome de toda a sua instituição, e em particular na figura do seu presidente, repito, tente. Vem por este meio reiterar veementemente, repito, mente, que as pessoas ligadas à campanha de Fernando Nobre são, de longe, as melhores gentes lusitanas, repito, lutanas. Sendo esta, na verdade, uma campanha de palavra, repito, palavra, e que sobre este assunto não resta já qualquer disputa, repito. Quem também era para estar? Era o próprio primeiro-ministro. É verdade. Ele era para estar. Não pode? Não se percebe. Está a fazer jovem. Exato. Mas deixou uma mensagem, deseja a todas as pessoas doutrinadas, extremamente é agradável. E aproveita para dizer que, apesar da crise em que nos mergulhou, José Sócrates continua a acreditar num país mais justo, mais fraterno, mais evoluído e mais democrático. Esse país é a Holanda. Mensagens e desenhos quando os botins estão à cara dos candidatos e deixam aquelas mensagens malandro, como se fosse, como se essas pessoas pensassem que era o candidato que vai ler esses botins, vai encontrá-los um a um e diz: ah, este indivíduo chamou-me malandro, chamou-me malandro, e
E há pessoas que nas caras desenham, por exemplo, um candidato assim, uns corninhos e um bigode. Será que o candidato fala: ah, olha mesmo, que vergonha, uns cornos e um bigode, isto é um ultraje, toda a gente sabe que eu não tenho bigode. Silva nunca teve bigode. Já, António Petecos? Já. Eu vi uma notícia também há dias que me surpreendeu, Santana Lopes. Deixa só ver a reação que o nome Santana Lopes tem nesta sala. Santana Lopes. Não sabem quem é. Não sabem quem é. Repare, foi tão traumático que apagaram da memória. Santana Lopes publicou o seu livro Memórias Políticas, o que é espetacular por duas razões. Primeiro, não sabia que conseguia escrever. E depois é a primeira vez que um político publica um livro para colorir. Lembrei-me disso de alguns políticos. É uma história da Assembleia. Eu acho que continua a haver deputados que só estão na Assembleia para fazerem uma coisa. É bastante assim. Muito bem! E o líder da bancada vai ao bar, vai, olha, quero uma medley. Muito bem! Continua a ver gente que parece que é para... Falando a sério, isto é verdade, há muitos anos atrás, na primeira revista Sábado, depois a Sábado desapareceu, mas voltou. Lembro-me, isto é final dos anos 80, talvez, houve uma primeira página dessa revista. Foi uma coisa extraordinária em Portugal, tendo em conta os nossos grandes costumes, que era uma fotografia de um deputado a sentar-se. Porque eles tinham feito, basicamente, uma pequena estatística. Chegaram à conclusão de que os 200 e não sei quantos, a maioria deles estavam lá para votar. Portanto, basicamente, levantavam-se, sentavam-se. E a manchete era deputados de cu. Isto é Portugal. Sempre. E é bom que estamos a falar disto. Pois, não, porque as pessoas estão a adorar. E depois, o nosso candidato vai querer reduzir os deputados na Assembleia. Vamos por isso. Muito bem. Tem um defeito que é ser médico, porque me faço explicar. Há mais médicos na sala. Há algum médico na sala? Há mais médicos na sala. Isto porque eu acho que os médicos portugueses, nomeadamente os cirurgiões, eu acho que eles tiraram todos o curso à base daquele jogo que nós tínhamos, lembram-se de uma operação? Nós tirávamos os ossinhos e faziam ah, ah, e o nariz com um babrão, ah. Acho que eles tiraram o curso, depois admiram-se que hoje em dia nos hospitais há porcaria, porque depois chega, então o senhor doutor tirou-lhe o fígado, o coração e os pulmões, como é que queria que ele não morresse? Então o cabrão não apitou? Não com o nariz vermelho nem nada? Cabrão.